Thank you.
nascido no braço de Deus. Então, realmente, vamos lá. Vamos fazer esse esforço. Vamos, então, juntos fazer a leitura. Eu começo e vocês depois respondem. Que todos os povos louvem a Deus com gritos de alegria. Cantem gritos de louvor a Ele. Ofereçam a Ele louvores gloriosos. Digam isto a Deus. Como são espantosas as coisas que fazes. O teu poder é tão grande que os teus inimigos ficam com medo e se curvam diante de ti. O mundo inteiro te adora e canta louvores a ti. Todos cantam hinos em tua honra. Venham e vejam o que Deus tem feito. Vejam com espanto as coisas que Ele tem feito em favor das pessoas. Ele mudou o mar e a terra seca, e os nossos antepassados atravessaram o rio a pé. Ali nos alegramos com Ele com limpeza. Pelo seu poder, Ele governa para sempre, e os seus olhos vigiam as nações. Que ninguém se revolte contra Deus. Que todas as nações louvem o nosso Deus. Cantem hinos de louvor em voz alta. Todos juntos, Ele nos tem mantido vivos e não nos tem deixado cair. Eu louvo a Deus porque Ele não deixou de ouvir a minha oração e nunca me negou o seu amor. Com estas palavras, ele está todos os dias assobiando de felicidade. Diz-nos assim: conta que um senhor, que era dono de uma padaria muito rico, muito bem sucedido na vida, mas este homem era bastante triste e não havia encontrado alegria com tudo aquilo que possuía. Todas as manhãs, quando se preparava para abrir a sua padaria, ele ouvia alguém passar pela sua rua e assobiando em frente à sua padaria. Parecia ser uma pessoa muito feliz, alegre com a vida. No outro dia aconteceu a mesma coisa. Enquanto se preparava para abrir a padaria, um homem escutou aquela pessoa passar de novo assobiando e foi ver quem era aquele homem. Ao olhar, viu um homem altapilho, todo sujo, que descia a rua assobiando. Não querendo acreditar no que via, entrou novamente na padaria e isso aconteceu durante muito tempo. Essa situação vinha chateando o dono da padaria, pois ele pensava, como pode um homem pobre, maltrapilho, sujo, viver alegremente, assobiando pelas ruas? Ele então decidiu que no outro dia iria perguntar para o homem qual era o motivo da sua alegria. E assim, na manhã seguinte, o dono da padaria esperou o homem passar e não demorou muito. Lá vinha o homem assobiando e passando pela sala rua em frente à padaria, alegremente, com o seu assobio que lhe encantava o coração. E assim, o homem rico da padaria lhe perguntou: como pode você, sendo tão pobre, não capito, sujo, não ter dinheiro nenhum, e ser tão feliz? E eu, que tenho tanto dinheiro, tenho uma família, filhos lindos, mas sou tão infeliz. O homem pobre parou, olhou nos olhos do dono daquela padaria e respondeu: a minha alegria não vem das coisas que eu tenho, mas vem de Deus. A minha alegria não vem dos bens que eu tenho, mas ela vem de Deus. E por isso, do jeito que eu sou feliz. Porque o assobio que eu tenho, ele não é meu, mas é Deus que está sofrendo por mim, por aquilo que me permite viver no dia de hoje. E assim, queridos pais, queridos alunos, qual é o teu motivo de alegria hoje? Quero ver os alunos do sexto ano, também vem para aqui, para junto com o segundo ano. Thank you.
formação tradicional de uma da igreja italiana, também de outras igrejas evangélicas, muito conhecidas, mais felizes. E também nós vamos ter a leitura de uma mensagem. Primeiro nós vamos ter a leitura de uma mensagem, uma hora para vocês todos. Depois, em seguida, vamos fazer a apresentação do livro. Thank you.
Ok. Muito obrigado, pastor. Acho que a senhora vai ser o próximo. Thank you.
Oi. Muito bem, agora vamos para o espaço.
Feliz 2017.